Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, as 76 localizações dos peiotes aí de animais, tá bom, galera? Ave, peixes, galera, vários tipos de animais, tá bom? Então eu vou passar algumas informações aqui antes de mostrar as 76 localizações, tá bom? O primeiro delas, galera, que aumenta muito o level. Eu entrei aqui com level 169, tá bom? E já estou no level 171 depois que eu peguei as 76 localizações, tá bom? Galera, é o seguinte. Eu tô desde de manhã, desde as 11 horas da manhã, que eu e o Bola King aqui fazendo as localizações, gravando aqui pra vocês, tá bom? O que que a gente percebeu aqui? Que depois que a gente pegou a 76, a gente foi ver se voltaria a aparecer. Já voltou a aparecer, ó. Tô com um aqui no meu pé, um peioto aqui, ó. Tá bom? E ele já voltou a aparecer, tá bom? E assim, eu creio eu que mesmo você não completando a 76, os 76 peiotes, que vai aparecer. Você pode pegar, dar uma volta, ele vai voltar a aparecer, tá bom? Outra pergunta que já estão me perguntando. Vai ter glitch com peioto? Usando esses peiotes aqui, peioto, peiote. Já vai ter não, já tem uns glitch muito louco aí que você anda com os animal com arma na mão, a porra toda. Com bomba, tá jogando, eu fiz aqui. Vou ver se eu gravo pra vocês, tá bom? Pode ser sim, galera, que vai sair uns glitch muito louco, tipo Frozen Money, tá bom? Que é o glitch de congelar dinheiro, eu creio. Eu creio que agora vai chegar a hora da plataforma do Xbox aí dar uma aliviada, encher as garagens aí no Frozen Money. Eu creio, tá? Eu creio nisso, tá bom? Galera, então assim, os peioto, pelo que eu percebi aqui, dá pra ganhar muito RP. Você ficar pegando e, né? Dá pra ganhar muito RP. Eu ganhei, eu aumentei 11 levels, né, do level 169 pro 171, tá bom? Então, galera, vou deixar vocês com as localizações aí, a 76, arrebenta no botão de like, porra, deu um puta de um trabalho, então deixa o like aí. Já queria agradecer demais o Bola King por ter me acompanhado. Você pode pegar aí, galera, seus amigos aí, todo mundo pegar os peiotos, fazer um peão, é muito bacana. Os cachorros vai pra cima do pessoal da rua, o pessoal corre das vacas, então é, porra, muito louco. Tá, é muito bacana, muito divertido, dá pra você divertir aí com seus amigos, todo mundo junto de uma vez, tá bom? Valeu, galera, vou deixar vocês com o vídeo, vou deixar uma música de fundo baixinho aí e fica com as localizações aí que tá bem explicado e bem perto uma da outra, tá bom? Tamo junto, galera, é nóis. Aqui, ó.
números. E agora?
40. Porra, foi mesmo. Aqui é o...
Foi. Dá um tiro aqui. What's up, pal? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
E aí, Dudu?